que a gente vai fazer com isso aqui? Olha, a gente precisa de um lugar seguro. É claro, isso fica com você. Ué, o quê? Se alguma coisa acontecer, eu te mando mensagem. Você aperta isso aqui e depois acabou. Eles todos já eram. Não, Peter, nada disso. A gente vai com você. Vocês não podem ir comigo. É muito perigoso. Já fizeram demais. Peter, a gente tá junto nessa. Eu sei que a gente tá junto, Ned. Mas eu não vou conseguir sabendo que vocês estão em perigo, tá bom? Então, por mim, MJ, por favor, fica com isso. Por favor. Tá. Valeu. Mas, Peter, eu juro, se não tiver notícia, eu aperto o botão. Ah, show. Eu aperto mesmo. É, a gente acredita, Michelle. Impossível ela ser namorada dele. Impossível. Ela vai apertar. Ela aperta mesmo, hein? Beleza. Até mais. Se cuida, tá? Uou. Legal. Toma cuidado, tá? Você também. E aí? Quem vem comigo? Tá, eu vou. Mas, se esse plano aí der ruim, eu frito você de dentro pra fora. Esse é o seu plano, Peter? Sem laboratório, sem material, quer fazer milagres num loft? Quer esquentar a cura e uns burritos congelados no micro-ondas? Eu comeria um burrito. Ele vai matar todos nós. Olha, eu espero que não. O primeiro é o doutor. O quê? Eu já falei que eu não quero conserto. Eu não preciso de conserto. Principalmente vindo de um adolescente usando sucata do apartamento de um solteirão. Não. Tem alguma coisa ali atrás. Tô sentindo uma energia esquisita. O que que é isso? Um fabricador. Ele analisa, projeta e constrói praticamente tudo. Pensei que fosse um bronzeador quebrado do rap. Olha só. Ele vai matar todos nós. Caramba. Tá rolando.